Vem lá de Júlio de Castilho, essa água cai toda aqui, né? Agora abriu duas vias, mas uma vez tinha só um rio aqui que saía de lá de cima, de Valdecera, assim, e descia aqui. O governo brasileiro abriu essas levas para os imigrantes italianos para ter mão de obra e eles se aproveitaram. Meu avô Copo chegou em 1889. Quanta tristeza ocorreu com os imigrantes italianos, né, quantos morreram, a dificuldade que tiveram para iniciar o processo de colonização. Eu não acho difícil mais nada. Né? Para mim não tem quebradura que eu não arrumo. Seu Antoninho, como contam, ele foi uma das pessoas mais inteligentes que já viveu em Santa Maria. Uma das invenções mais conhecidas dele foi a máquina de fazer moedas. O povo se comunicava mais, o povo se visitava mais. Aqui tem bastante construções da arquitetura, bastante exemplar da arquitetura colonial italiana. Por que não, né, aproveitar isso?